Fala aí, meus amigos, tudo certo? Aqui quem fala é a Avena, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje o vídeo é diferente, tipo, vocês vão perceber. Eu finalmente mudei de casa, tá legal? Tô num outro espaço, tô no meu quarto novo. Ainda tô ajeitando as coisas, né? E aí eu queria mostrar um pouquinho. Hoje eu vou falar, na verdade, sobre keycaps, tá bom? Como tá no vídeo, né? É keycap muito barato que eu comprei lá no AliExpress. Espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o seu like, né? Se inscrever no canal se você não for inscrito. E comenta aí se você já comprou alguma coisa para customizar o seu teclado, ou se você comprou o seu teclado pelo AliExpress, tá legal? E aí também eu queria a opinião de vocês, se vocês querem, sei lá, um tour pelo quarto novo, tá ligado? Eu mostrando como é que tá o setup no momento, tá ligado? Porque tem muita coisa que eu preciso arrumar ainda pra deixar ele bacana, né? Mas ele já tá muito show de bola, tá ligado? Eu tô pensando se eu faço um vídeo mostrando ou não, tipo, eu mudando o envelope da minha mesa, que falando nisso, deixa eu mudar de câmera aqui. Que olha, eu vou dar só uma passada rápida, beleza? No setup. E aí vocês vão ver que minha mesa tá preta, né? Isso aqui é limpa-tela, que eu tava limpando a tela do computador, né? Mas enfim, minha mesa tá preta, tá envelopada de preta, né? E aí eu tava pensando em envelopar ela ou de branco. Me digam o que vocês acham, de branco ou de cinza, né? Preto novamente, ou deixar ela assim, ó. Essa cor de madeira, tá ligado? Que era a cor original dela, né? E aí eu preciso ainda fazer o cable management e tal. Mas enfim, deixando de enrolação, queria mostrar pra vocês aqui o meu teclado, né? Ele é o GK61 da Skylong. Muito bacana esse teclado. Tenho até um amigo que comprou, né? O Diogo XP. Eu acho que eu vou deixar até o link do canal dele aí, que ele tem um Galaxy Nebulosa, tá montando um setup branco também muito show de bola, tá ligado? Mas enfim, voltando pra cá. Eu peguei esse teclado aqui e aí, como eu já tinha esse meu mouse roxinho aqui da Logitech, o G305, eu queria também colocar keycaps, né? Só que procurando por keycaps, geralmente tá achando um preço muito alto, sabe? Tipo de... Não é tão alto, eu sei que tem mais caro, mas de R$ 100 pra cima, sabe? Até que eu encontrei um anúncio desse vendedor, né? Que ele tava vendendo essas keycaps aqui na faixa de R$ 35, tá ligado? E é tipo um kitzão, tá ligado? Esse aqui, esse teclado aqui, ele é todo branco, né? Então, essa tecla é branca e essas roxas aqui eu troquei, né? Só que eu não coloquei todas as teclas, tá ligado? Porque, tipo, foi R$ 35, mas foi de teclado full size, tá ligado? Então todas essas peças roxas aqui são as que vieram no pacote de, tipo, de R$ 35, tá ligado? E elas são boas, tá ligado? São boas. Elas... É vazado aqui a parte da escrita, né? Então passa a iluminação, sabe? Eu não sei confirmar pra vocês se ela é double injection ou se ela é só uma passagem, mas ainda assim, cara, por R$ 30 vale muito a pena. E aí eles têm também o cedilha nesse teclado, né, pra quem gosta do padrão ABNT. E tem o Enter no padrão português, né, do ABNT. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Tá aqui, ó. Então, ou seja, se você tem teclado no padrão BNT, né, que manter no padrão BNT, então tá aqui, é só colocar essa tecla, pronto. Tá ligado? Tá no padrão BNT e trocar o cedilha, né, que ele veio também. E, enfim, eu não quis trocar porque, como ele é um teclado 60%, né, tem as funçõezinhas dele aqui que eu não decorei, tá ligado? Mas eu uso bastante ele, tá ligado? E tipo, tá aqui, olha, o teclado continua branquinho. Eu nunca parei pra limpar ele, então acho que vocês vão ver que ele tá um pouco empoeirado aqui. Ele não tá amarelando, as teclas não estão descascando, tá ligado? E desculpa tá falando muito, tá ligado? E eu gostei bastante. Se vocês quiserem, o link eu vou deixar aí na descrição, tá legal? E se vocês quiserem também, sei lá, um vídeo de tour pelo quarto, um vídeo de setup, eu modificando aqui a minha mesa, digam aí nos comentários, tá legal? Se vocês tiverem algumas dicas também, mandem aí. Eu vou fazer um cable managementzinho aqui, vou dar umas dicas de cabos pra comprar também.
Beleza? Então deixem as informações aí de vocês, tipo as opiniões de vocês, né? E também em breve eu quero voltar com o setup dos inscritos, beleza? Me sigam no Insta e é isso. Valeu, falou, fui, até mais. Abraço da Ravena Show. E eu preciso pegar um sticker do Zenitsu, cara. É o único que eu não tenho dos adesivos aqui, tá ligado? E eu tô sentindo falta dele. Então é isso. Valeu, galera. Até a próxima. Fui!